Bom dia a todos. Bom dia. Nesse dia lindo, não é? E aqui estamos para falar desse tema que eu estava comentando com a Sandra. Tem uma casa espírita. O Bezerra de Menezes faz a programação toda no Evangelho. E eles me chamam de tempos em tempos para fazer o estudo com eles também, né? E esse tema caiu para mim pela terceira vez. Então, é algo que a gente tem que pensar. Não é? Então, quando eu estava estudando, e hoje de manhã revendo, chega o cabelo e faz assim, tonhonhonhon. Por isso que eu vim descabelada hoje. Porque são coisas que a gente acha que já sabe, a gente acha que já está passando bem em determinados itens do nosso trabalho interior, e de vez em quando a gente se pega que ainda tem bastante coisa para a gente trabalhar. Aí por isso que eu fiquei assim, tonhonhonhon. Mas é um tema lindo, e tudo que se trata do Evangelho é a nossa referência segura para uma vida feliz. Então, trabalhar em favor de nós mesmos começa com o nosso estudo no Evangelho. Tirando aquela coisa de que a gente carrega o Evangelho debaixo do braço e agora nós estamos bem. Não, nós vivenciamos o Evangelho. Então, nós temos ali as nossas referências e essas referências vão nos ajudando a vencer as nossas dificuldades pessoais, as nossas imperfeições, e nos colocando cada vez mais na direção do Pai e a garantia de uma vida mais feliz. Então, bem-aventurados os pobres de espíritos, pois deles é o reino dos céus. As bem-aventuranças, a gente pode dizer que elas são a nossa receita de uma vida feliz. Porque cada uma das bem-aventuranças, a gente trabalha uma imperfeição. Então, se a gente imaginar isso como um plano para o nosso aperfeiçoamento, a gente vai vencendo as nossas fraquezas, essas fraquezas vão sendo substituídas por virtudes, e quando a gente menos esperar, já somos esse ser iluminado. Olha que maravilha! Não é? E é isso que Jesus faz conosco. Ele nos dá essa receita realmente de uma vida feliz. Então, nós vamos começar falando do que seria exatamente a pobre de espírito, porque essa é a chave, esse é o item que a gente, interpretando corretamente, a gente vai ter o material para trabalhar, vai ter um instrumento para utilizar em nosso favor. Dizendo que o reino dos céus é dos simples, que Jesus significar que a ninguém é concedida entrada nesse reino sem a simplicidade de coração e a humildade de espírito. Humildade ainda é uma coisa difícil para nós. Nós temos momentos humildes, tem momentos que nós agimos com total humildade. Em compensação, se alguém pisa no nosso calo, o outro lado também reage fortemente, não é? Então, a gente vê o orgulho sair assim, de uma forma bem ativa. Eu estava vindo para cá, tinha um carro devagar na minha frente, era um carro de limpeza de piscina. O nome da companhia, Pride. Eu digo, não é possível, eles estão querendo me dizer alguma coisa. Então, é buscar essa simplicidade, essa humildade de espírito. Então, entender realmente o que é o pobre de espírito, porque nós viemos de um passado ou de um entendimento que pobre de espírito era aquela pessoa assim, ignorante, no sentido de não conhecer as coisas, era aquela pessoa que se submetia à vontade de Deus. Então, ela passava como uma pessoa assim, que aceitava tudo. Mas ser humilde não é isso. Ser humilde não é ser passivo. Muito pelo contrário. Para nós sermos humildes, nós temos que ser ativos. Ativos no sentido de que nós temos que trabalhar com muito afinco o nosso orgulho. Então, não é ser passivo, é ser realmente ativo para poder mover essas coisas que estão, esses hábitos que nós trazemos de muitas vidas, que é o nosso orgulho, a nossa prepotência, a nossa vaidade, para poder verdadeiramente florescer a humildade que existe em nós. Dizendo que o reino dos céus é dos simples,
Já lemos isso? Não. E por que não está? Como é que é? A gente precisa ouvir de novo, não é? Então a gente ouve, não tem problema. Então voltamos para ele. É porque eu queria complementar que a nossa dificuldade em ultrapassar essas etapas do orgulho e da prepotência é porque a gente vê as coisas por essa lente. O nosso universo ainda é aquele em volta de nós mesmos, em volta do nosso umbigo. É por isso que é difícil dizer que nós somos caridosos verdadeiramente, porque nós ainda temos isso. Nós somos caridosos para nós mesmos, para os nossos familiares, para os nossos amigos, e leva algum tempo para nós chegarmos para a humanidade. Mas é de forma crescente. Mas a tendência é a gente remover essa lente e a gente enxergar a todos com a mesma intenção. O de bom que a gente quer para a gente, nós vamos querer para todos. Mas, para isso, nós precisamos traçar realmente, entender o caminho para se chegar até lá. Então, o nosso objetivo hoje é definir o pobre de espírito, que nós já começamos a falar, identificar em nós mesmos a humildade, como se tornar pobre de espírito ou pobre em espírito, como praticar a humildade e reconhecer os benefícios em nossa vida quando nos afastamos do orgulho e da vaidade e nos aproximamos da humildade. Então, nós vamos começar com as definições. E nós trouxemos aqui a definição exata que está no livro, no Evangelho segundo o Espiritismo. Jesus põe a humildade na categoria das virtudes que aproximam de Deus e o orgulho entre os vícios que afastam dele a criatura, por uma razão muito natural, a humildade um ato de submissão a Deus, ao passo que o orgulho é a revolta contra ele. Submissão a Deus é entender que Deus é o Criador e nós as criaturas. Que Ele, sendo o Criador de tudo, é a Ele que nós nos devemos submeter, porque Ele sabe tudo, Ele compreende tudo, inclusive a nós mesmos, muito mais do que nós. Então, submeter a Deus é estarmos realmente vivendo de acordo com a lei de Deus. É por isso que nós também já aprendemos que quanto mais nós nos afastamos da lei de Deus, é quando nós sofremos. Então, como é que nós nos aproximamos com a lei de Deus? Praticando realmente a humildade. Submeter-se a Deus é entender que tem certas coisas que acontecem na nossa vida que estão fora do nosso controle, mas não estão fora do controle de Deus. Nós talvez não entendamos porque passamos por determinadas situações, mas nada está fora do controle, nada está fora do comando, nada está fora da atenção de Deus, das minúsculas partículas até o completo universo. Isso nós aprendemos nessa doutrina maravilhosa. Então, de uma forma geral, é por isso que para nos aproximarmos da lei de Deus, precisamos da humildade, porque precisamos reconhecer em nós a pequenez que ainda existe em nós, que não tem nada a ver em dizer que eu não tenho valor. É preciso que isso fique bem claro, nós vamos chegar lá, ok? Nós somos pequenos diante do universo. Temos o nosso valor de sermos filhos de Deus. Mas, diante de toda a obra do universo, nós ainda somos pequeninos. Mas o nosso orgulho, aquela lente da qual nós estávamos falando, nos faz ver, muitas vezes, como se nós fôssemos... Todo mundo lembra daquela figura que apareceu muitas vezes no Facebook, que é um gatinho se olhando no espelho e ele vê um leão? E, muitas vezes, é assim que nós nos vemos. Então, o objetivo aqui não é que nós sejamos menos do que nós somos, mas que nós nos vejamos na devida proporção. O que nós realmente somos? Seres humanos imperfeitos, em processo de evolução,
progredindo a cada dia, a cada momento, com as experiências da vida. Nem mais, nem menos. Somos seres em evolução. Nós pecamos, nem gosto de usar essa palavra, né, que lembra os tempos antigos, nós nos equivocamos quando nós nos achamos numa condição melhor do que a do outro, numa posição superior. Então, como nós identificamos a nossa humildade? Eu vou fazer aqui o contrário. Eu vou trazer aqui itens que demonstram que o orgulho ainda existe em nós. Se eles não existirem, é porque nós já somos humildes. Okay? Então, serve de reflexão. Se vangloriar é aquela criatura que tudo que ela faz é o melhor. Não tem, assim, ninguém cozinha melhor que eu, ninguém pinta a parede melhor que eu, ninguém fala melhor que eu. Tudo que eu faço é o melhor. Olha, não é que eu queira me gabar, não, sabe? Mas tudo que eu faço é o melhor. Quem aguenta uma criatura dessa há muito tempo? Ninguém, não é? Porque todos nós temos as nossas qualidades e tem coisas que nós fazemos muito bem mesmo. O que é muito bom, a gente pode se orgulhar de fazer uma determinada coisa muito bem. Eu faço uma feijoada maravilhosa. Não faço, viu? É só um exemplo. Eu faço uma feijoada maravilhosa. Claro, eu fico orgulhosa da minha feijoada, porque eu fico feliz quando as pessoas comem e ficam contentes com aquela comida, não é? Mas isso não quer dizer que eu seja melhor em tudo. Terão outras 1000 pessoas no planeta que também fazem feijoadas maravilhosas. Então, essa é a diferença, é tomar na medida certa o que nós temos de bom. Da mesma forma que a gente precisa tomar na medida certa o que nós temos que aperfeiçoar, porque senão nós vamos ficar nos, né, machucando porque nós erramos tanto. Não, erramos como todo mundo, cada um tem até erros diferentes, mas todos erramos. Então, o nosso problema aqui é nos situarmos na medida correta. O perfeccionista. Ups. O perfeccionista. Por que que o perfeccionista ele demonstra um orgulho muito grande? Por que que ele está distante da humildade? Justamente por isso que nós falamos anteriormente. Quem de nós é perfeito? Ninguém. Nessa nossa luta de querer fazer tudo perfeito, a gente briga até com Deus. Porque, de uma certa forma, nós estamos dizendo para Deus assim, mesmo que de forma inconsciente: eu não aceito a imperfeição que eu tenho. Então, eu vou tentar mostrar para todo mundo que tudo que eu faço é correto. Eu estou negando até a possibilidade de errar, que vai me trazer o ensinamento. Então, é aquela dificuldade de aceitar que o erro ensina, que com o erro a gente aprende. Então, aquela obsessão de fazer tudo da melhor maneira possível, a gente tem que ter a vontade de fazer tudo melhor. Claro, a gente vai dar o nosso melhor sempre, mas a partir do momento que isso vira uma angústia, porque o ser que é perfeccionista tem uma dificuldade muito grande de se relacionar com os outros, porque se o outro não é perfeccionista, é um problema. Imagina num relacionamento em que o perfeccionista põe os garfos todos assim. Aí vem aquela pessoa mais distraída que nem eu, põe o garfo assim, isso já aconteceu. Põe o garfo assim. Aí já vira um problema. Você não percebe que o garfo tem que ser assim? Então, nessas pequeninas coisas, vão acontecendo até problemas de relacionamento. Vamos dar o que existe de melhor em nós. Mas ser perfeccionista é uma angústia desnecessária. É uma negação à nossa condição natural de seres em evolução, em progresso, em aperfeiçoamento. Então, nós devemos nos aceitar como somos. Claro que trabalhando sempre no objetivo de melhorar, de crescer, de progredir, mas não negar essa nossa condição de seres que foram criados simples e ignorantes, que vai levar tempo até que todas essas virtudes tomem completamente o espaço em nós. A pessoa cheia de direitos. Vou contar para vocês o que me contaram semana passada. Eu fui num encontro de pais,
que era para esclarecer pais sobre o sistema da educação aqui na Flórida, essas coisas. E aí tinha uma professora contando que ela foi chamada para traduzir para uma mãe brasileira, porque a mãe não entendia por que que a filha não tinha direito ao ônibus, a usar o ônibus escolar. E aí foi dito para ela que, para ela usar o ônibus escolar, ela tinha que morar a 2.000 milhas da escola. E ela morava a 1,8 milhas da escola. E ela disse, mas isso é um absurdo. Por 200 pés, 200... Como é que eu não vou ter direito ao ônibus? E eu não vou ter direito ao ônibus? Como? Faça alguma coisa aí. Aí a professora disse, mas eu não posso fazer nada aqui. Mas claro que pode. Você não pode mexer aí num papelzinho, mudar só um númerozinho para que eu tenha direito ao ônibus? Infelizmente. Não foi, em nenhum momento ela se perguntou se era correto essa pequena alteração. O que a professora fez foi o seguinte, olha, você se muda para o próximo quarteirão, que aí você ganha as 2.000 milhas e aí você pode usar o ônibus. Ela em nenhum momento se perguntou o direito do outro, né? Porque imagina, se cada um que chega quer trazer o ônibus para mais perto, para mais perto, daqui a pouco não tem limite, não tem nenhum parâmetro para o uso do ônibus. Por quê? Porque o pensamento era só em favor de si mesmo. Porque as pessoas se acham com todos os direitos. São aquelas pessoas que dizem assim, você sabe com quem você está falando? Não é? Se você soubesse com quem você estava falando, você não diria isso. Foi o caso das 2.000 milhas. Se você soubesse com quem você estava falando, você alterava o documento, a ponto da pessoa oferecer alguma vantagem para a professora. E aí a professora disse assim, eu vou fazer de conta que eu não escutei nada para não ter que lhe reportar. Então, tem certas coisas que essa pessoa que se acha cheia de direitos se coloca até numa posição de cometer um delito, não é, perante a lei, porque se acha nesse direito absoluto. Então, são essas coisinhas que demonstram que ainda tem coisas que precisam ser trabalhadas em nós. E o que é esse vitimismo? É a nossa... Sabe aquela coisa? Eu faço tudo. Tudo por todo mundo. Puxa vida, ninguém percebe. Ninguém reconhece o quanto eu sou boa. Que ingratidão, não é? Que coisa. Logo eu que sou tão boa. Ninguém tem ideia quantos copos eu lavei. Então, a pessoa se propõe a fazer tudo, se dispõe a fazer tudo, mas, no fundo, no fundo, o que ela espera é aquele reconhecimento geral. Quando a vontade de servir deveria ser uma coisa espontânea, sem reconhecimento. Se as pessoas chegam e agradecem, claro, essa deve ser a obrigação de todos nós. Mas a gente faz sem esperar por isso. Até porque, quanto mais a gente espera, né? E quando a gente cria expectativa, é que a gente sofre. Então, se a gente faz pelo prazer de fazer, a gente não depende de ninguém para ser feliz. Porque aquele simples ato de trabalhar naquele... Vamos aqui na cantina do centro. Quantos copos tem para lavar quando termina, não é? Fazer pelo simples prazer de fazer já traz uma alegria enorme. Independente se alguém vai agradecer ou não, porque a gente sabe que está servindo ao próximo, sabe que está servindo à casa. E isso, naturalmente, já nos dá o prazer, independente de qualquer outro. Mas a pessoa, o mártir, é aquele que faz e sofre, né? Ninguém percebe o quanto ele sofre em favor de você. Ainda transfere para você o sofrimento. Então, são coisinhas que acontecem no nosso dia a dia, que a gente tem a capacidade de... Se a gente tem a capacidade de perceber, nós vamos nos ficando conscientes das nossas atitudes. São aqueles nossos repentes, que nós temos umas respostas assim, muito fortes. O que a gente fala é o correto. A gente, mesmo de maneira inconsciente, tenta impor a nossa vontade. O que está faltando aí? A humildade. Então, é uma maneira de nós vermos se essa humildade já está realmente presente em nossa vida
E são coisas que pouco a pouco vão desaparecendo na nossa vida, porque chega um momento que nós não queremos mais. Nós fazemos as coisas pelo amor, por amor. Se alguém vai perceber ou não, não importa, porque nós já estamos satisfeitos por termos feito. E aí a gente vai vindo a transformação em nós mesmos. Então, como a gente vai se tornar esse pobre em espírito? Trazer aqui um exemplo que está no livro Paulo e Estevão. Porque Paulo é o nosso grande exemplo de que é possível, sim, em uma única encarnação, nós sairmos daquele orgulho, daquela prepotência, daquela vaidade e nos tornarmos uma pessoa verdadeiramente humilde. E existem coisas que vão acontecendo na nossa vida, como o próprio Paulo diz, que é para nos ajudar a sedimentar essa lição. Então, Paulo, depois que ele já estava trabalhando em favor do Evangelho de Jesus, ele sai, já está lá no trabalho, e ele volta a Tarso. E ele chega e vai visitar o pai dele. Ele está tão mudado que nem os empregados mais antigos da casa percebem que é o Tarso, que é o Saulo. E aí, quando ele entra, o pai o reconhece imediatamente. E o livro é lindo, para quem não leu, fica aqui a sugestão. Você se emociona com essa passagem do livro e ele vai descrevendo todas as lembranças que ele tinha da infância naquela casa, a possibilidade de estar com a mãe dele. Então, é muito bonito a maneira com que ele vai descrevendo os momentos felizes que ele teve naquela casa. Mas ele sabe que ele vai ser difícil esse encontro com o pai, porque ele já havia sofrido muito no momento em que ele aceitou Jesus, todos os amigos, todos os outros, o abandonaram. E aí, quando ele vai conversar com o pai pergunta se ele já está bem. E ele sente uma dor profunda por ver que o pai não tinha entendido a decisão dele, por pensar que ele estava doente mentalmente, por ter mudado de opinião. E ele vai conversando com o pai, tentando explicar ao pai dele que Jesus era o caminho para eles todos, inclusive. O pai fica revoltado. E chega um momento do diálogo que o pai pede para ele escolher ou ele ou a Jesus. Imagina chegar nesse ponto, não é? E aquilo provocou nele uma dor tremenda. E ele chorava, inclusive. Mas ele tenta explicar ao pai que as lições de Jesus eram para todos. E ele diz isso em outras palavras. E o pai diz, então, você fez a sua escolha. E com o coração totalmente partido, ele sai. Ele ainda pede ao pai mais uma vez ajuda. Ele explica ao pai que chegou na cidade, estava sem nada, sem alimento, cansado, pede abrigo. E o pai fica irredutível. E ele manda ele sair. Já que ele fez a escolha, manda ele sair da casa. E ele sai muito triste. E no caminho, quando ele já está no caminho, um dos empregados da casa corre, chama por ele e entrega para ele uma bolsa com dinheiro que o pai tinha mandado. E ele diz assim: voltou aquele homem de antigamente, a minha vontade, isso já estou usando minhas palavras, a minha vontade era dizer para ele: leva o dinheiro de volta, porque eu não sou um mendigo, eu sou seu filho. Isso era o orgulho falando, é o que ele diz, isso era o meu orgulho falando. Porque, na verdade, o Saulo que ele era antes de Jesus era isso, a vaidade, o orgulho, não é? A imponência. Então, esse era o Saulo. Mas, no encontro com Jesus, ele foi se transformando. E ele diz assim, e aí ele aceita o dinheiro e ele diz para o empregado: diga ao meu pai que eu sou muito grato pela ajuda que ele me deu.
E aí ele vai pensando no caminho e ele diz assim: todas essas duras provações talvez estivessem ocorrendo com a permissão de Jesus para que a sua alma, ainda obstinada, aprendesse a verdadeira humildade. Então, quantas vezes nós somos expostos a situações que a gente acha assim, nossa, estão querendo me humilhar? Quem sabe não é realmente para testar a nossa capacidade de aceitar o outro como ele é e não levar em consideração certas coisas, porque já não são importantes para nós. São formas de... são lições que são nos trazidas para que a gente possa realmente trabalhar o orgulho em nós mesmos. E como é que nós vamos praticar a humildade? Nesse livro, eu sempre trago sugestão de leitura, né? Porque ninguém tem nada o que fazer mesmo, vai passar o domingo inteiro sem fazer nada, a gente aproveita e começa a ler. Primícias do Reino, que é um livro de Amélia Rodrigues, e ela descreve passagens de Jesus com detalhes impressionantes, porque é como se ela estivesse descrevendo os bastidores que a gente não conhece. E ela vem falar, contar para nós a história do jovem rico, que era um jovem que tinha uma posição excelente, tinha tudo de bom, e ele está programado para aquelas corridas de bigas, não é? E ele encontra Jesus. Apesar de ele ter essa vida com muita opulência, com tudo de bom, ele sentia um vazio dentro dele, ele queria algo mais que ele não sabia explicar o que era. Então ele se envolvia em tudo que a juventude da época se envolvia, da juventude que tinha dinheiro se envolvia, mas sempre sentia falta de alguma coisa. E aí ele encontra Jesus. E a descrição que ela faz desse encontro é linda, porque ela diz: ele percebe naquele olhar a grandeza e que aquele era o caminho. E Jesus o convida a segui-lo. E ele diz: eu gostaria muito, mas eu não posso, porque Jesus manda ele deixar tudo para trás e segui-lo. E ele pensa: como é que eu vou deixar tudo para trás? Eu contratei treinadores para essa corrida. Essa corrida vai ser muito importante para o nome da minha família. Comprei os melhores cavalos. Então, como é que, de repente, eu vou deixar tudo para trás e segui-lo? E ele diz assim: eu vou, participo da corrida, depois eu o sigo. E Jesus diz: deixa tudo para trás e me segue. E ele diz: sinto muito, mas eu não posso. Eu preciso participar dessa corrida, porque é muito importante. Muito foi investido nisso. Eu não posso deixar para trás. E aí ele vai participar da corrida. E Jesus fica lá pensando, porque já estava prevendo o que poderia acontecer. E num momento, numa falha pequena na corrida, a biga que ele estava vira, e todos os cavalos que vinham atrás correndo em alta velocidade passam por cima dele e ele morre. E nesse momento em que ele está partindo, vem na mente dele a imagem de Jesus. Se ele tivesse aceito o convite de Jesus, talvez a sua forma de desencarne não tivesse sido essa. Mas o que isso representa? Que muitas vezes, quantas vezes nós fomos convidados para uma vida melhor, uma vida mais feliz, através de caminhos diferentes do que nós conhecemos, mas nós recusamos porque nós ainda estamos apegados à maneira que nós vivemos. Temos dificuldade de sair da zona de conforto e buscar uma vida mais simples, buscar uma vida em que realmente o que importa é o espiritual, não o material. Quantas vezes nós vemos crianças, eu falo isso porque eu também trabalho com crianças, e às vezes a gente percebe o que a criança quer é um pouco mais de atenção, mas é preciso trabalhar muitas horas para poder manter um padrão de vida material, às vezes, muito alto. Então, a única coisa que a criança queria é aquele tempinho de atenção,
que os pais não têm disponíveis, porque eles precisam manter esse padrão de vida. Então, aí se pergunta, não seria melhor ter uma vida mais simples e um tempo disponível para os filhos, para as relações, maior? Isso seria viver, aceitar o convite de Jesus e viver uma vida mais próxima um do outro, buscando mais o espiritual, deixando um pouco mais para trás o material. Porque o material é necessário, nós vivemos no mundo material, nós precisamos, todo mundo quer viver bem, estar bem alimentado, viver numa casa boa, se vestir adequadamente, dirigir um carro seguro, tudo bem. É direito de todos nós e obrigação de ir em busca disso mesmo. O que nós, mais uma vez, nós voltamos àquele ponto da medida. Até que ponto eu preciso mais isso ou menos isso? Então, essa consciência de ter esse padrão de medida, de ver o que é mais apropriado, o que é necessário, o que é o supérfluo, que está lá também no Evangelho. Termos a capacidade de separar do que é essencial, o que é supérfluo. Porque, às vezes, a gente trabalha muito pelo supérfluo e perde a oportunidade de vivenciar o essencial, que verdadeiramente é o que vai nos trazer felicidade. Porque o carro novo quebra, a casa fantástica, o furacão pode levar, mas as relações permanecem até depois da morte. Então, são essas relações que nós temos que trabalhar mais. E, para isso, nós precisamos ter humildade. Até porque, só com a humildade, as relações vão ficar próximas. Porque, como nós falamos anteriormente, aquele que é muito prepotente dificilmente consegue ter alguém próximo, né? Porque ele sabe tudo, quem que vai se aproximar dessa pessoa? Fica difícil. Então, essa é a receita de Jesus. Aquele que se humilhar será exaltado e aquele que se elevar será rebaixado. É a capacidade de dar espaço ao outro. É deixar para trás aquela necessidade de ter a última palavra. É dar espaço ao outro de expor a sua ideia. Pode até não ser a melhor, mas ainda assim ele tem direito de expor a sua ideia. Dar a oportunidade ao outro de ser quem é, sem que nós digamos para o outro, você tem que ser assim, assim, assado. Cada um é como é, não é? E assim como nós gostamos de ser respeitados pelo que nós somos, assim devemos respeitar o outro. E seguindo essas palavras de Jesus, Emmanuel nos fala lindamente aqui no livro Caminho, Verdade e Vida, do exemplo que Jesus nos dá. Por isso que a gente fala que o Evangelho não é apenas para ser estudado, é para ser vivenciado como Jesus viveu o Evangelho. Então, Jesus, ele diz assim, Emmanuel. Jesus veio, é o título da leitura, que é o número 8 desse livro, Caminho, Verdade e Vida. Homem algum dos que passaram pelo orbe alcançou as culminâncias do Cristo. No entanto, vêmo-lo à mesa dos pecadores, dirigindo-se fraternalmente a meretrizes, ministrando seu derradeiro testemunho entre ladrões. Se teu próximo não pode alcançar-se ao plano espiritual em que te encontras, podes ir ao encontro dele para o bom serviço da fraternidade e da iluminação, sem os aparatos que lhe ofendam a inferioridade. Recorda a demonstração do Mestre Divino. Para vir a nós, aniquilou a si próprio, ingressando no mundo como filho sem berço e ausentando-se do trabalho glorioso como servo crucificado. Então, Jesus, com toda a sua grandeza, ele nunca se colocou numa posição superior a ninguém. Ele sempre se colocou como servo. Ele sempre estava a serviço de Deus, a serviço do Pai. E essa seria a nossa posição. No momento que a gente se coloca numa posição superior ao outro, fica difícil nós exercermos a caridade.
Porque a caridade tem que ser benevolente, indulgente. Então, quando nós somos verdadeiramente humildes, nós tratamos o outro e nós ajudamos o outro sem jamais que ele sequer perceba isso, se for possível, para que ele não se sinta humilhado. E é isso que Jesus faz o tempo todo. Em sua grandeza, ele jamais impôs, ele jamais fez que qualquer ser se sentisse inferior. E esse é o grande exemplo de como nós conseguimos substituir o nosso orgulho pela humildade. Mais uma sugestão de leitura. É porque só assim nós alimentamos a nossa mente. E... estou brigando aqui de novo com... porque nós falamos esses passos que nós estávamos dando de como nós identificarmos essas coisas todas. Mas como nós vamos realmente começar a agir nesse sentido? Nós precisamos mudar a nossa mente. E é por isso que nós recomendamos tantas essas leituras. Porque nós precisamos alimentar as nossas mentes com coisas verdadeiras, profundas, e que nós sabemos que são possíveis de acontecer, de uma fonte segura. Quem é a nossa fonte segura? É Jesus, não tem outro. Então, como é que nós vamos desenvolver essa mente humilde, sabendo que tudo começa no pensamento? Todos vós que dos homens sofreis injustiças, sede indulgentes para as faltas dos vossos irmãos, ponderando que também vós não vos achais isentos de culpas. É isso, caridade, mas também humildade. Então, quando nós nos colocamos de igual para igual, nós estamos praticando a humildade. Nós reconhecemos que somos todos imperfeitos, em processo de aperfeiçoamento, que todos temos qualidades, porque é importante nós destacarmos também que qual é a diferença entre o orgulho e a autoestima. Todos nós precisamos trabalhar a nossa autoestima. A nossa autoestima diz que nós somos valorosos, somos filhos de Deus, somos capazes de coisas grandiosas, mas nós não estamos acima de ninguém. O orgulhoso é isso tudo, só que ele já está numa posição, ele se vê numa posição muito acima de todos. Então, é essa a diferença. A autoestima, ela é fundamental para o nosso progresso, para a nossa autopreservação. O que é que a gente vê, infelizmente, acontecendo por aí em muitos casos de suicídio? É a falta de autoestima. O ser se considera a ínfima criatura que não tem o merecimento de viver. Isso é falta de autoestima. Então, isso nós precisamos trabalhar, isso nós precisamos cultivar, que todos somos capazes de produzir, de trabalhar, de vencer, de superar as fraquezas, mas não estamos acima de ninguém. Okay. Então, desenvolvendo essa mente, para desenvolver essa mente humilde, nós podemos passar por esses exercícios. Nós gostamos de trazer esses exercícios porque, às vezes, quando a gente tem uma listinha, né? Um checklist, é mais fácil da gente se situar. A gente pode até pular alguns itens, mas aí depois a gente volta. A gente tem uma referência por onde caminhar. Então, a primeira coisa é não pensar que sabe tudo. Alguém sabe tudo? Até o gênio, ele não é gênio em tudo. Ele pode ser um gênio em matemática, um gênio em física, mas pode ter um entendimento muito pequeno em biologia, por exemplo, não é? Então, começamos por aí. Ninguém sabe tudo. Já a coisa começou a melhorar. A gente já não vai querer impor, não é? Porque a gente não sabe tudo mesmo, a gente já assumiu que não sabe tudo. Coisa boa. E olha só, tira um peso. Porque saber tudo é uma responsabilidade muito grande, que é difícil de carregar. No momento
momento que a gente coloca na simplicidade de que, ok, eu sei bastante coisa, mas o outro sabe mais alguma coisa que eu. E isso nos aproxima nas relações, porque nós nos complementamos. Então, é muito bom saber que nós podemos trabalhar juntos, porque eu sei um pouquinho disso, o outro sabe um pouquinho daquele outro item, e junto nós formamos uma equipe bem mais segura. O ser otimista, ele é humilde? Como é que faz sentido humildade com otimismo? Quando nós somos otimistas, nós entendemos que tudo que acontece na nossa vida tem um propósito, tem um ensinamento. Então, nós estamos aceitando, nos submetendo às determinações do Pai. Então, eu não vou ficar questionando, eu não vou ficar brigando, dando murro em ponta de faca, porque tem dificuldades acontecendo na minha vida. Não, eu vou entender que as dificuldades são exercícios, que as dificuldades são possibilidades de aprendizado. Então, eu sou otimista. Eu, humildemente, aceito o que a vida me oferece e transformo qualquer coisa que a vida me oferece num grande ensinamento. Então, eu já não pergunto por que isso me acontece, eu pergunto para que isso me acontece. Já é uma mente voltada para a humildade. Aceitar que não se é melhor em tudo. É a história da feijoada, não é? Eu faço uma excelente feijoada, mas tem outras pessoas também que fazem. Então, eu não sou o melhor em tudo, eu não vou ficar para lá contando vantagem. Não é como a gente fala? Fulano adora contar vantagem. Não. Venha comer a minha feijoada, tá bom? Tem outras pessoas que fazem boas também. A minha é muito boa. Pode não ser a melhor do mundo, mas eu ficaria muito feliz se você viesse participar desse almoço comigo, porque eu fiz essa feijoada com carinho. Então, isso é relacionado a tudo que a gente faz. A gente dá o melhor de nós. Vai ter um sabor. É por isso que ela fica melhor, porque nós demos o melhor de nós. Pode até faltar um pouquinho de sal, né? Mas, como foi feita com carinho, quem vai dizer que não é bom? E quem não se sente abraçado quando você oferece uma coisa que é dada com carinho, seja o que for? Saber que a humildade não é falsa modéstia. O que é falsa modéstia? Tem um exemplo muito bom que nos foi dado. É assim, seu chefe pediu para você fazer um trabalho incrível. Você teve que passar o final de semana inteiro pesquisando, organizando, preparando um relatório incrível. Aí, na segunda-feira, você leva o trabalho, entrega ao chefe. Aí, o chefe diz assim, nossa, parabéns, que trabalho bem apresentado, que trabalho bem desenvolvido. Aí, você diz assim, ah, não, imagina, não foi nada. Não, muito obrigada. Eu dediquei horas do meu fim de semana, eu fico muito contente que o trabalho tenha atingido o objetivo, que era isso que você esperava. Muito obrigada. Não é? Essa é a medida correta. Reconhecer os nossos valores. Ele não está se colocando acima do outro, ele está reconhecendo que ele dedicou o tempo necessário para apresentar um bom trabalho. Agora, dizer que não foi nada é voltar à condição de mártir, né? A Marisa ontem nem foi para o seminário, porque ela estava fazendo o almoço de hoje. Aí a gente diz, Marisa, que comida maravilhosa. Ela diz, imagina, não foi nada. Está uma delícia. Porque foi feita com muito carinho. Não é? Essa é toda a diferença. Mas teve o valor? Teve, porque ela queria muito participar do seminário, mas, em favor da casa, ela ficou para preparar a comida. Então, o reconhecimento é necessário. E ela agradece de coração o reconhecimento. Reconhecer as fraquezas. Oi? Mandei, é. Reconhecer as fraquezas. Como é que a gente vai corrigir alguma coisa que a gente ainda não identifica? Então, o primeiro passo para ter essa mente humilde é ter a mente aberta para as críticas, a mente aberta para parar e pensar que tom que eu falei, porque às vezes a gente
nem se dá conta que o tom com que a gente fala é um tom impositivo, é um tom mandão. Então, ser capaz realmente está aberto para isso. Venha, me diga. Olha, se eu estiver pisando no seu colo, você me avisa. E, às vezes, o amigo não tem coragem de dizer essas coisas, mas o inimigo tem. Ou até aquele que tem implicância com a gente. Então, a gente tem até que agradecer aquele que tem implicância com a gente, porque ele tem capacidade de nos dizer coisas que nós precisamos ouvir e que o nosso amigo não tem coragem de dizer. E nós termos o coração aberto de... Ok, é difícil de engolir, confesso para vocês. Mas ter pelo menos aquela boa vontade, ok, ele falou, não gostei muito, mas eu vou pelo menos tomar um tempo para refletir, para analisar, para comparar, para reviver a situação, para ver se o que a pessoa está falando não tem, não é verdade, né? E só a partir daí a gente pode, pouco a pouco, modificando. Evitar vangloriar-se. Nós falamos tanto da pessoa que gosta de se vangloriar, né, que é fácil entender por que é preciso evitar. Deixe que o outro reconheça. Deixe que o outro perceba. Porque é muito chato ficar do lado de uma pessoa que é o bom em tudo, o bam, bam, bam em tudo. E ser grato por tudo que se tem e por tudo que não se tem. E tem uma coisa muito interessante, porque o exercício da gratidão a gente pode fazer todos os dias. No final do dia, nós damos uma paradinha, agradecemos a Deus tudo que nós temos. Agora, tem um mais interessante, porque a gente pode dizer assim: obrigada, Pai, pelo bom dia que eu tive. Obrigada, Pai, por nada ter me acontecido. Mas, quando nós vamos item por item, a sensação de gratidão é muito maior. Porque, se nós começarmos assim: obrigada, Pai, porque no meu caminho de casa para o trabalho nenhum acidente me aconteceu. Porque a gente, quando dirige nas expressways, a gente vê todo dia acidente, não é? Obrigada, Pai, porque quando eu cheguei no trabalho eu encontrei um ambiente agradável para trabalhar. Eu tive saúde para realizar todas as minhas tarefas. E aí nós vamos item por item. Aquela comida que eu comi estava saborosa e era saudável. Aquela roupa que eu vesti estava limpa e cheirosa. A minha casa estava arrumada, limpa. Eu pude chegar e era um ambiente harmonioso. Então, quando nós vamos vendo item por item, detalhe por detalhe, do que nós temos e do que nos é evitado, nós fomos ainda muito mais gratos. Nós vamos desenvolvendo esse sentimento de gratidão de uma forma tão profunda, e é isso que nos traz felicidade. Nós não somos felizes porque nós temos as coisas. Quando nós somos gratos porque temos e que não temos, é a garantia da nossa felicidade. Porque só assim a gente percebe todas as bênçãos que nós recebemos. Então, assim que nós vamos trabalhando e desenvolvendo essa mente humilde. Então, é uma questão de transformar como nós pensamos. E como é que nós reconhecemos todos esses benefícios? Quando a gente muda a nossa vida daquela mentalidade orgulhosa e prepotente para uma mentalidade humilde. Abra os olhos à luz. Aqui estão as almas dos que já não vivem na Terra e que te vêm chamar aos cumprimentos dos deveres reais. Eles te dirão, com a autoridade da experiência, quanto as vaidades e as grandezas da vossa passageira existência são mesquinhas a par da eternidade. O Evangelho é o nosso verdadeiro guia para uma vida feliz. Esses espíritos que aí trouxeram essas mensagens, direcionados por Jesus, passaram por tudo que nós passamos e chegaram a esse nível de evolução. Então, quando nós tivermos dúvida, nós perguntamos a eles. São essas leituras que vão nos direcionando. Vão nos dizendo: é melhor agir assim ou é melhor agir assado? E aí nós vamos crescendo e nos fortalecendo
no verdadeiro caminho do bem e da paz. Então, nós gostaríamos de terminar com essas palavras de Amélia Rodrigues, que está no livro Primícias do Reino. Em toda parte, ele tem estado presente e o simples enunciado do seu nome é vigoroso estímulo para a liberdade e a paz do espírito. Não triunfando no mundo, Jesus venceu todas as vicissitudes e estabeleceu as balizas do novo mundo, da humanidade feliz, em cuja construção estamos unidos todos nós, desencarnados e encarnados, no exercício da aprendizagem e vivência evangélica. Então, Jesus é a nossa referência. Que nós possamos ter a simplicidade que ele teve. Que assim seja. Obrigada. Obrigada. Obrigada.